nos preparando para a torcida aí. Vamos deixar o campo agora, né? Vamos manter a ordem. Vamos manter a ordem, não pode ficar torcedor dentro de campo. Rolou a bola para o segundo tempo de Esportiva 2. Falta. O Juizão disse que é ali que foi falta. Falta que favorece a equipe dos Titãs. Já começa pressionando ali em busca do gol de empate, já que sofreu a virada no primeiro tempo. Ali o número 5 tentou ali, carimbou o adversário, saiu lateral que favorece os Titãs. Lateral não foi cobrado. Ali o camisa 11 toca pelo meio, bom passe. Faltou alguém para aparecer ali pelo meio. Mesmo assim ele vai levando. Tenta ali um lançamento e cede. Zagueirão cede o escanteio. Ou melhor, tiro de meta, disse o juiz. Prepara ali o zagueirão para cobrar a cobrança do tiro de meta. Levantou muito alto, vai lá para cima o goleirão. Vacilou e o gol. Gol! Numa falha do goleiraço! Direto um tiro de meta, o goleiro tentou espalmar a bola, espalmou para dentro do gol. E agora tá lá. Titãs 1, Desportiva 3. Desportiva que começou perdendo o jogo por 1-0. Consegue aí dar uma melhorada no jogo, pressionando bastante, jogando com mais qualidade, e aí consegue agora botar 3-1 no placar. Esportiva 3, Titãs 1. Olha o Titãs, os Desportivos chegando, chuta para fora. 3 para a Desportiva, 1 para Titãs, numa falha clamorosa do goleiraço. Falta lateral. Vai, Gabriel, vai, Gabriel. Oi? Vai devagar, mano, vai devagar. Olha a Desportiva novamente pra cima. Tenta ali pelo meio. Vai costurando aos poucos. Toca ali pelo. Recebe a bola aí, o camisa 10. Faz o lançamento, não alcança por ali. Tiro de meta que favorece aos Titãs, que a cada minuto vai ficando mais difícil a vitória para os Titãs. Revelação, olha o revelação dos Titãs, camisa número 9, o Gabriel. E rapaz, olha a vaca aqui. Lateral que favorece a Desportiva. Tenta aí Felipe, camisa 11. Prefere recomeçar o jogo ali atrás com o zagueiro, camisa número 5 ali pelo meio. Recebe o goleiro, repõe essa bola. Recebe Felipe, pelo meio, tá livre. Toca pela direita, toca mal. Titãs recupera a bola, passa pra cima. Vai ali em busca, tentando diminuir o placar. Recebe o camisa número 10 ali da Desportiva que vai pra cima. É o Rafael. Continua dominando, tentou passar. No meio de dois ali. Tiro de meta. Ou melhor, escanteio. Escanteio que favorece a equipe da Desportiva. Vai se preparando ali pra cobrar o córner. Rafael, número 10. Lançamento ali na área, ninguém chegou nela. Atravessa ali o campo e vai lateral que favorece aos Titãs. A equipe dos Titãs que começou fazendo 1-0 no placar. Depois deu uma carreira no jogo e
Desportiva. E aos poucos a Desportiva foi entrando no jogo, conseguiu o gol de empate, conseguiu a virada no primeiro tempo e agora no segundo tempo já inicia fazendo mais um. 3 para a Desportiva e 1 para a Pitãs. E aí, Rafael marcando. Gabriel, número 9, ali bate o lateral, é o revelação dos Titãs. Gabriel, caminho número 9, falta, disse o juizão ali em cima de Gabriel, que já passa lá pra dentro. Faz o lançamento, recebeu bonito. Chega o goleiro ali, o zagueirão ali, tirou ali de todo jeito. Recebe o Felipe da Desportiva, vai pra cima. Pela esquerda, Felipe. Faz o lançamento pelo meio. Chega aí o zagueirão. Do Titãs, Pablo. O número 12 tirou. Rafael pela Desportiva. Já tocou ali para o 7. Henrique, que perdeu a bola. Titãs tem pressa, já bateu ali o tiro de meta. Mas a Desportiva já recupera. Parte para cima com o Rafael, número 10. Partiu para cima. Corta a zaga ali. Fica pelo meio, vem agora o Titãs tentando ali diminuir o placar, recebeu a bola ali, muito longa, tentou alcançar e não deu. Lateral que favorece a Desportiva. Futebol 2012. Portal RPJ, rede publicitária em Jatobá. Dando total apoio e transmissão ao vivo aqui do Monte Castelo 2, olha o Rafael chegando, tentou, perdeu. Gabriel, Gabriel pelos Titãs, caminho 9, tá por ali, tá sendo pressionado. Opa, o Luizão marca falta ali, levou o amarelinho ali, cartão amarelo para o atleta da Desportiva. Falta. O garoto revelação do Titãs, Gabriel, número 9, que vai sempre tentando ali suas belas jogadas e tem sido sempre combatido com falta. Olha o Gabriel se preparando para cobrança de falta. Uma bola parada. Olha o Gabriel, meteu bonito, subiu o goleiraço na segunda, não conseguiu evitar o escanteio. Escanteio que favorece os Titãs, que vai tentando aí diminuir o placar. E por enquanto, Desportiva 3, Titãs 1. Lançamento na área, tirou o zagueirão. Tenta aí alcançar a bola ali, o camisa 9. É pressionado ali, bota a bola para fora, lateral. Desportiva. Domina. Lateral que favorece a Desportiva. Cobrado. E lá Felipe, tenta lá um balãozinho, tentando ali pela direita. É pressionado e a bola vai para fora. Escanteio que favorece a Desportiva. Felipe, número 2, está por ali para número... Muito intenso. Vai para cima com o garotinho. Marcelo, garoto revelação. Opa! Opa, amarela aí! Falta que favorece aos Titãs. O jogo começa a ficar um pouco não violento, mas com um número de falta maior agora no segundo tempo. Se
para ali o camisa 5 dos Titãs. Para a cobrança de falta. Colocou ali o lançamento, cobrou mal, parte para cima agora da esportiva. Já chega ali o zagueirão, recupera, toca mal e o juizão apita falta. A briga pela bola ali, o garotinho do Titãs se deu bem. Corta o zagueirão. Mete bola para frente. A esportiva se encontra um pouquinho acuada agora no seu campo de defesa por conta da pressão. Os Titãs que vai para cima em busca, tentando pelo menos diminuir o placar. Recebe por ali o número 7 da esportiva. Jogou para dentro, passou pelo primeiro, segundo e ali perdeu o domínio da bola. Escanteio que favorece a desportiva. Rede Publicitária Jatobá, aqui direto do Monte Castelo, com transmissão ao vivo do futebol juvenil para esse amistoso entre desportiva e Titãs. 3 para desportiva, 1 para Titãs. Vem o garoto da Titãs, tentando, vai para cima, tentando. Adiantou, aí chega o zagueirão e mete na lateral. Tá certo. Olha os Titãs, vai pra cima agora com o garoto camisa número 10. Perdeu. Recompera a desportiva, vai pra cima agora, tentou aí, vai preparando para o chute, adiantou demais e perdeu a bola. Tiro de meta que favorece aos Titãs. Repõe a bola no jogo. Na briga pela bola ali, saiu em lateral. Lateral que favorece aos Titãs. Gabriel, número 9, o garoto revelação dos Titãs. Recebe a bola pela esquerda. Vai pra cima agora. Partiu pra cima, adiantou, perdeu. Recupera. Olha já, recuperou, vai pra cima. Já. Cisca pra lá, cisca pra cá. Toca pelo meio. Tentou ali um drible ali, meio esquisito, o Felipe. Um belo passe agora, já meteu ele para frente, tentou, conseguiu, mas não alcançou